O nosso ano de 2020 mal começou e o mundo já está tendo que enfrentar a pandemia do coronavírus, que até o momento em que estou gravando esse vídeo já matou mais de 25 mil pessoas por todo o mundo. Isso é uma coisa muito triste, mas saiba que o mundo já teve pandemias de doenças muito piores. E nesse vídeo vou te contar quais foram as maiores pandemias que o mundo já viveu. Eu sou Gustavo Fabrício e esse é o canal Eu Acho Que Não. E se você está chegando agora aqui no canal, já aproveita e se inscreva no canal e ative o sininho das notificações, porque assim você vai ficar sabendo quando sairá vídeos novos aqui no canal, e inclusive tem vídeo novo aqui quase todos os dias, então vale muito a pena você se inscrever. E se você já se inscreveu e deixou seu like, tá tudo certo, bora pro vídeo. Bom, a primeira grande epidemia mais devastadora do mundo, claro, foi a peste negra, que teve sua origem no continente asiático e foi causada por uma bactéria chamada Yersinia pestis, e foi transmitida para as pessoas por meio de ratos e pulgas infectadas. Essa doença chegou na Europa por meio de navios que chegavam da Ásia pelo mar Mediterrâneo. Os sintomas da peste bubônica eram semelhantes ao da gripe, como febre, dores de cabeça e vômitos. A prevenção dessa doença consistia-se nas pessoas adotarem hábitos de higiene, o que era bastante precário na Europa naquela época. Estimam-se que por causa dessa doença, mais de 70 milhões de pessoas morreram entre os anos de 1333 a 1351. E se você quiser saber mais sobre a peste bubônica, eu fiz um vídeo só sobre ela. É só você clicar no card que está aparecendo agora. Outra grande pandemia que houve no mundo foi a da cólera, que aconteceu no ano de 1817. Essa doença era causada por uma bactéria chamada Vibrião colérico. A doença se espalhava através de água ou alimentos contaminados e provoca uma grande caganeira muito forte na pessoa infectada, que morria de desidratação. Agora eu sei de onde que vem aquela expressão, ah, fulano morreu de caganeira, vamos ajudar eles, tal. O tratamento dela era feito a partir de antibióticos por ser uma doença bacteriana, e a prevenção dela era através de acesso a saneamento básico, por exemplo. A doença já teve várias outras pandemias regionais e globais também, e ainda não foi erradicada. E de acordo com a OMS, a Organização Mundial de Saúde, de 100 a 120 mil pessoas morrem todos os anos por causa da cólera, conhecida também como caganeira. Tuberculose. A tuberculose já é uma doença antiga da humanidade, isso porque já foram encontrados esqueletos com mais de 7 mil anos de idade com essa doença. Ela também é definida como o mal do século pelos poetas românticos brasileiros. A doença ataca principalmente o sistema respiratório e fez milhões de vítimas em todo o mundo, inclusive aqui no Brasil. A tuberculose é uma doença causada por uma bactéria conhecida como bacilo Koch. O surto ocorreu de 1850 a 1950 e somente começou a ser controlado após a descoberta do agente causador dela. Mas a cura só veio mesmo quando o pesquisador Alexandre Fleming descobriu a penicilina em 1928. No período do surto, estima-se que mais de 1 bilhão de pessoas tenham morrido por causa da doença. Altamente contagiosa, a doença é transmitida de pessoa para pessoa. Apesar da tuberculose ser considerada controlada atualmente, ela ainda afeta os países mais pobres. Outra pandemia que aterrorizou o mundo foi a da varíola, que também é uma doença muito antiga da humanidade. Existem até registros históricos que mostram que o faraó Ramsés II morreu da doença em 1145 a.C. Entretanto, o último caso natural da doença foi registrado em outubro de 1977, o que levou a OMS a certificar a varíola como uma doença erradicada na década de 80. A erradicação da doença ocorreu em virtude de uma campanha de vacinação em massa que ocorreu em todo o mundo. Estima-se que de 1896 a 1980, mais de 300 milhões de pessoas morreram por causa da varíola. Os principais sintomas da doença eram febre, erupções na garganta, boca e no rosto. O risco de mortalidade da doença era superior a 30%, sendo ainda maior em bebês. Gripe espanhola. A gripe espanhola era causada pelo vírus da influenza. É uma gripe forte que se propaga pelo ar. A epidemia começou no começo do século 20 e foi batizada de gripe espanhola muito em virtude do surto ter se intensificado com mais intensidade na Espanha. Mas só que esse vírus não tem origem na Espanha. Estimam-se que mais de 50 milhões de pessoas em todo o mundo morreram por causa dessa doença. Como a influenza é um vírus que está em constante mutação, não existe um tratamento eficaz para ele, mas felizmente já existem antigripais que impedem um novo surto da gripe espanhola. HIV. O HIV foi declarado pandêmico depois de 1980, quando os primeiros casos surgiram. Esse vírus leva à AIDS tão temida, que ataca o sistema imunológico da pessoa.
O HIV, como todo mundo sabe, é uma doença sexualmente transmitida e pode ser transmitida pelo sexo, claro, por esperma, secreção vaginal e também pelo leite materno. Apesar de ter começado há mais de 30 anos, a pandemia de HIV ainda não foi dada como encerrada, já que a doença é recorrente em vários lugares do mundo. E ainda não foi encontrada uma cura para a doença, então use sempre camisinha na hora que você for pimbar. Desde o início da pandemia, estimam-se que mais de 22 milhões de pessoas tenham morrido em decorrência das doenças e complicações causadas pela AIDS, como tuberculose e infecções. Apesar de ainda não ter cura para o HIV, o tratamento atual é altamente eficaz e pode inclusive baixar a carga viral para níveis indetectáveis, o que contribui para a expectativa de vida de uma pessoa com HIV seja semelhante à de uma pessoa que não tem a doença. A gripe suína ou H1N1, assim como o coronavírus, se alastrou ao redor do mundo em poucos dias, trazendo sintomas similares a de uma gripe forte. Foi causada por uma mutação do vírus influenza, que até então habitava apenas em suínos, passando a atingir também os humanos. Por isso foi dado o nome de gripe suína. Entre 2009 e 2010, estima-se que de 17 a 18 mil pessoas morreram em todo o mundo vítimas dessa epidemia, que teria começado a se espalhar no México. Muitas pessoas morreram cerca de 48 horas depois dos primeiros sintomas. As descobertas de vacinas contra o vírus impediram que novos surtos ocorressem. Contudo, o vírus continua sofrendo mutações e atingindo pessoas de forma isolada em todo o mundo. Coronavírus. E finalmente o coronavírus, que é a pandemia que está atingindo atualmente o mundo. Esse vírus faz parte de uma família viral conhecida desde os anos 60 e são responsáveis por causar infecções respiratórias leves em humanos e animais. Em dezembro de 2019, uma nova modalidade desse vírus passou a se espalhar e com muita rapidez a partir da China, causando uma epidemia global. Apesar do vírus por si só não ser letal, ele se espalha com muita rapidez e causa morte principalmente de pessoas consideradas dentro do grupo de risco, como idosos, portadores de doenças respiratórias, diabéticos, cardíacos e outras doenças crônicas. Até o momento em que estou gravando esse vídeo, mais de 600 mil casos já foram confirmados da doença, com mais de 25 mil mortos no mundo todo. O nosso Brasil, assim como vários outros países, tem adotado medidas para restringir a circulação de pessoas. A quarentena abrange o fechamento de comércios e tudo que não for considerado essencial à sociedade. Segundo os especialistas, o isolamento social é a melhor medida para frear a disseminação desse vírus. Tomara que isso acabe logo, porque eu já tô doido para voltar a trabalhar. E se você quiser conhecer um pouco mais sobre esse vírus, é só clicar no card que está aparecendo aí na parte de cima. Eu fiz um vídeo só sobre o coronavírus. Assiste lá que tá muito bom. Ei, se você gostou do vídeo e ainda não é um inscrito aqui no canal, se inscreva agora mesmo e ative o sininho das notificações. Assim você vai ficar sabendo quando sairá vídeos novos aqui no canal. E inclusive tem vídeo novo aqui quase todos os dias, então vale muito a pena você se inscrever. Compartilhe também esse vídeo nas redes sociais, porque assim você vai ajudar o canal a crescer. E isso não custa nada pra você. E aqui estão alguns outros vídeos do canal que eu acho que você possa gostar. Muito obrigado por assistir até o final e até o próximo vídeo. Tchau!